democracia. Nós vivemos hoje uma falsa democracia. Nós estamos aqui levantando a nossa voz em defesa de um justo, de um homem que só fez o bem. A gente está aqui para poder dar apoio ao juiz Sérgio Moro, apoio à Polícia Federal, né? E apoio também ao Ministério Público. Nós viemos fazer luta de classe, nós viemos fazer enfrentamento, nós viemos demarcar o Partido dos Trabalhadores como uma representação da classe trabalhadora, porque a justiça não representa a classe trabalhadora. Já que o covarde do Lula não quis aparecer, o homem mais honesto do universo, nós trouxemos o Pichuleco para erguer aqui. Eu falo para vocês, eu vim aqui porque foi esse homem que mudou a minha vida e mudou a vida de milhões de brasileiros. Comunista sabe fazer muito bem três coisas: é mentir, roubar e matar. Capitalismo. Nenhum país do mundo vive de socialismo. O socialismo destrói. Ela é um plano de cunho comunista. Porque eles roubaram nosso dinheiro, deram para Cuba, Panamá, Venezuela, Argentina. Tiraram nosso dinheiro e emprestaram para os países comunistas. A PEC 51, ela dá autoridade a presidente da República a ter comando, só o presidente, sobre toda a polícia militar do Brasil. Isso não é democracia, isso é ditadura comunista. Mas eles entraram pelo voto. Entraram pelo voto porque enganaram a população. A população foi enganada. Elas se iludiram, achando mesmo que ia ser um país democrático. A democracia foi usada para implantar hoje que nós estamos vivendo. A presidente da República, ela dará um golpe. Nós estamos vivendo já hoje uma ditadura comunista. Eu sou militar reservista. Sou reservista, patriota, amo o Brasil. Eu sou de 1962. Eu vivi sob o regime militar. Tinha 13 anos, foi a melhor época do Brasil. Não existiu ditadura, existiu regime militar. Regime militar foi a melhor época do Brasil. Tudo que o Brasil tem de bom foram eles que construíram. Foi a melhor educação que eu tive naquela época, dos cinco presidentes militares. Nós tivemos uma boa educação, tivemos segurança, havia segurança pública, disciplina, respeito aos mais velhos e principalmente às autoridades e aos professores. Vocês não são favoráveis à intervenção militar? Somos, eu sou favorável, sou sim. Eu sou a favor de que volte a disciplina, não o abuso, mas a disciplina. O governo militar não vai ser dirigido pelos militares. Haverá sim uma intervenção militar, mas não para ser regido por militares. A intervenção não é que a volta dos militares para ficar no poder. É para intervir, limpar o Brasil, tirar os corruptos e fazer nova eleição. Isso. Exatamente, exatamente. É por aí. As Forças Armadas, elas só irão resguardar, proteger e estabelecer a ordem. Os militares têm que entrar, tirar todos os corruptos, punir os traidores da pátria, do rigor da lei e fazer novas eleições. Isso. Exatamente, exatamente. É por aí. Porque eles não precisam ficar no poder em regime militar. Eles têm um partido militar. Eles podem ser políticos dentro da democracia. Olha, eu votaria, porque não tenho outra escolha, eu votaria em Jair Bolsonaro. Cara, hoje tá difícil de candidato, viu? Hoje eu não votaria em ninguém que tá aí. Mas os políticos que têm se mostrado mais confiáveis que os outros são o deputado Jair Bolsonaro, o deputado Fernando Francischini, o senador Ronaldo Caiado, tem também o deputado Onyx Lorenzoni. Quem falar que existiu ditadura é mentiroso. Não existiu ditadura. Se tivesse tido a ditadura, eu garanto, nenhum desses bandidos estava no poder hoje, nenhum. Para culminar na prisão de grandes nomes aí da política brasileira e do cenário econômico, empresarial brasileiro. E não importa se Lula está aqui hoje ou se ele não está, nós aqui, ninguém veio aqui por causa do Lula. Ele precisa ir para a cadeia, tá? Ele precisa ir para a cadeia. Ele destruiu o Brasil, destruiu as estruturas, lesou a pátria, traiu a pátria. Estou aqui para defender ele.
esse homem, esse partido, que mudou a minha vida de milhões de brasileiros. Mas nós vamos estar na rua com ele aqui, ou ele em casa, ou em qualquer lugar. Estão sendo aprovadas no Lava Jato. Estão sendo apuradas pelo Sérgio Moro no Lava Jato. É dele, como o sítio é, como muita coisa é. A mansão dos Marinho? Por que que não investiga a mansão dos Marinho? Não, vai investigar um barco de 4 mil reais da mulher do Lula. Desde quando 4 mil reais é roubo? Inclusive, em 2010, a Rede Globo já tinha feito uma reportagem a respeito desse triplex do Lula, né? Foi amplamente divulgado e foi mostrado o triplex como sendo do Lula e agora vem com uma conversa diferente. Agora a Rede Globo também está citada na Lava Jato por conta de um triplex em Paraty. Isso aí, meu amigo, você pode pegar todas as emissoras de televisão aí, porque todas elas são coniventes com essa bandidagem do governo. Essas emissoras, elas recebem dinheiro do governo para propagandas, né? Propaganda da Petrobras, propaganda do Banco do Brasil, propaganda da Caixa Econômica, propaganda de loterias, propaganda dos Correios. A mesma operação Lava Jato foi até a família Marinho, acabou chegando na casa dos Marinho em Paraty. Vai chegar em todos. Tá? Você acha que vai ter protesto também na frente da Rede Globo? Vai, já teve vários. Para os irmãos Marinho irem para a cadeia? Claro, tem que ir, filho. Traidor da pátria tem que pagar. Sou tu traidor da pátria. A mansão dos Marinho. Isso é um plano do PT de caçar os direitos da Rede Globo, caçar a concessão de transmissão de TV da Rede Globo e passar para o MST. O PT preza isso, preza também a cassação de todas as rádios e TVs religiosas para passar para o comando do MST. Há uma lei no Vaticano que excomunga automaticamente qualquer pessoa que apoia o comunismo. O Papa Francisco, ele está fazendo demonstrações muito claras de que ele é um grande comunista. Mas acontece que os Caifases e os Herodes não vão preso, mas eles caem, vão desaparecer. Infelizmente, a gente está vendo aí o América Latina, né? América Latina praticamente toda, e alguns outros países do mundo mudando para o regime comunista. E o Papa, infelizmente, está sendo um ator grande nessa ação aí de implantação do comunismo no mundo. E muitas vozes se levantaram em defesa de um justo que foi Jesus Cristo. Olha, não existe isonomia tão clara no judiciário. A gente sabe que o judiciário não é neutro. O judiciário é a última casta da burguesia. O judiciário, ele tem um recorte de classe muito claro, que é de defender os poderosos, de defender a burguesia. Nós viemos aqui para dar o apoio que Sérgio Moro solicitou para a comunidade civil organizada, né, sociedade civil organizada, que ele fez o pedido aí recentemente, no último vídeo que foi divulgado aí. Através do Sérgio Moro, um juiz de primeira instância do Paraná, ou seja, estão criando uma anomalia jurídica, um feudo próprio para criminalizar todo o maior partido da América Latina. Não só a Operação Lava Jato, mas a toda a operação que venha para prender, para colocar na cadeia os bandidos que estão aí no poder, tanto no executivo, quanto no legislativo, quanto no judiciário, que tem bandidos no judiciário também. Então a gente vê claramente que existe um conchavo, um claro recorte de classe da burguesia ao utilizar o judiciário para enfraquecer as forças populares e o Partido dos Trabalhadores, que é a maior representação da classe trabalhadora no Brasil hoje. Eu não tenho dúvida de que a justiça está a serviço da burguesia. Disso eu não tenho dúvida. Junto com empresários, o que a gente quer é que seja feita uma limpa, né? A gente quer uma faxina nos três poderes. A prova contundente era o que disse que a literatura jurídica poderia fazer, ou seja, o domínio do fato. A justiça brasileira, uma justiça burguesa, não precisa de nada, não precisa de nenhum fato concreto para decidir com recorte de classe burguês. Não precisa de nada para nos condenar, porque no fundo eles não querem encontrar o veredito mais justo.